Ya echan la cuchilla. Toma. Ya dudas. Esta porra. Ya se ha muerto. Ahorita me da bruta. Esa que es gnaya. Es femia. É isso aí, rapaziada. Se não é inscrito no canal, se inscreva no canal. O tiozão aí. Essa aqui é. Graças a Deus dessa bichinha. A cutia é boa de tamanho, rapaziada. E ela não tá buchuda, só os peitos dela mesmo tá assim. Aí a. Bate-bute aqui, que é a minha. Aí a do meu primo. Olha, rapaziada, quem gostou. Deixa aquele like, viu, rapaziada? Bora se inscrever no canal. Pra dar uma força no canal. Botei bem que assim nela. Olha aí, caçada de cutia, rendeu cutia hoje. Tchau, obrigado. Olha, galera, o resultado de hoje da caçada, ó. Cutia e aracuã. Olha, galera, pra quem que não conhece a aracuã verdadeira, é essa aqui, rapaziada, ó. Só pra vocês verem, olha o tamanho da bruta. Chegou quase o tamanho da cutia. Tá aí, galera, resultado da minha caçada aí.